Sabemos que nem toda música pode adentrar os umbrais de nossas igrejas e, principalmente, nem todo canto poderá ser digno e apto para a sagrada liturgia. Assim, nos perguntamos qual o limite ou quais as fronteiras que determinam o que entra e o que poderá ser executado daquilo que deverá ficar fora dos templos sagrados e excluído das celebrações litúrgicas. Nossa proposta ao responder tal pergunta não é aqui elencar as regras litúrgicas e regras determinadas pelos documentos oficiais do magistério, mas, sem desconsiderá-las, ir além das próprias regras para descobrir o espírito ou a razão que as moveram e as sustentam. Como toda boa argumentação exige, iniciaremos definindo ou explicando os termos. Primeiramente, faz-se necessário entender o termo música. Do que se trata? Nossa proposta não é definir ou explicar com precisão técnica e científica, mas demonstrar de forma acessível e fácil, fundamentados no bom senso e na própria manifestação da realidade. A arte musical está na combinação de sons, em relacionar um som com outro, ou um som com um grupo de sons, ou ainda relacionar grupos de sons. Poderíamos dizer que a matéria-prima da música são os sons, quer dizer que a causa material é o próprio som. A combinação desses sons, ou o ritmo, ordenação do movimento, é a causa formal. Ainda é importante considerar a causa final, ou seja, a finalidade daquela combinação de sons. Para análise das duas últimas causas citadas, muito ajudará a entender quem executará, ou o que, ou quem compôs tal arte, isto é, a causa eficiente. No presente artigo, vamos nos deter na causa material da música, os sons. Essa, como que matéria-prima da arte musical, tem propriedades físicas que não podem ser esquecidas. Assim, facilmente entendemos que, além das questões culturais e de gêneros musicais que manifestam uma grande diversidade de formas ou de causas formais, existe na música algo de físico que a constitui, portanto, algo de objetivo, que ultrapassa os limites subjetivos. Propriedades físicas do som são a frequência, o timbre, a intensidade e a duração. Todo som tem sua frequência, seu timbre, uma intensidade quando emitido e um tempo de duração. Para a duração, não é preciso muita explicação, trata-se do tempo, sons longos, sons breves. A intensidade, aquilo que comumente entendemos como volume, identificamos nos sons fortes ou sons fracos, emitidos com muita energia e emitidos com pouca energia. Quanto ao timbre, entendemos quando uma mesma nota musical, ainda que emitida com a mesma intensidade e duração, vem de instrumentos diferentes ou de cantores diferentes. É o formato diferente de uma onda sonora que nos leva a identificar quem ou qual instrumento emite tal som. Por fim, pela frequência ou altura sonora, podemos formar uma escala de sons, criar melodias entre sons mais graves aos mais agudos. Importante aqui notar que nessa propriedade física do som que se formam as notas musicais, na variação de frequência é que encontramos diferentes notas, formamos escalas e compomos melodias.
Pelo bom senso e com um pouco de boa vontade, percebemos que entre as propriedades físicas do som, para a arte musical, a frequência ou altura sonora tem maior importância e ocupa o primeiro lugar. Sem desprezar ou esquecer das outras propriedades, que devem ser também ordenadas e artisticamente combinadas, a frequência, porque faz as notas, porque fundamenta a escala, porque permite a criação de melodias diversas, é principal e primordial parte da causa material de toda a música. Podemos concluir já com uma primeira lição. Um estilo de música que sobrepõe as outras propriedades ou características físicas dos sons à frequência deve fazer-nos acender um alerta. Existe algo ali que contrapõe ou que caminhará em oposição à natureza mais original da própria música.